E aí, povo lindo do meu canal, bem-vindo a mais um vídeo, a mais um capítulo da sua netnovela, direto aqui de Braga, em Portugal, o Portugal Diário. Eu me chamo Tio Maicon e, como você já percebeu, eu estou aqui num parque desportivo, parque desportivo da rodovia, e vou fazer um tour mostrando para vocês aí quadra de vôlei, de basquete, de futebol, futebol profissional. Não vai ter participação dessa moto, espero que não mais. Vou mostrar para vocês clube de montanhismo, pista de skate, pista de patins, para bicicleta e tudo que você possa imaginar, beach soccer e tudo de graça, macho, de graça. Então já deixa o like no vídeo, você que ainda já deixou, com certeza, antes de começar, porque sabe que vai gostar. E vamos lá, vamos para a vinheta. Solta a vinheta, editor. Não vi. Uma das coisas mais legais daqui de morar aqui em Braga, em Portugal, é de você ter acesso a tantos esportes. Aí tem sempre o pessoal jogando. Aí tem duas quadras de basquete logo no começo. Lá atrás tem um beach soccer. Engraçado que poucas vezes eu vejo as pessoas jogando mais beach soccer aqui. Vôlei de praia. Dar uma voltinha com a gente, conhecer um pouquinho do Parque da Rodovia. Tem os campos menores de futebol de sete, futebol society, o pessoal tá brincando aí. Tem esses maiores. Esse aqui nem tanto, esse aqui acho que ainda é pra criança. A trave é mais baixa, é menor um pouco. E lá do outro lado, às vezes, muitas vezes tem inclusive jogos profissionais. E aí, vamos a bolinha? Vamos ver se a gente filma o gol. Não foi dessa vez. E uma das coisas legais é você encontrar criança brincando. Fica todo mundo à vontade, é super massa isso. Aqui é o campo 2. Lembrando sempre, bike, cigarro e cachorro não pode. Aqui eu já vi até algumas vezes jogos profissionais, jogos, eu acho que do campeonato distrital. E esse aqui já no padrão, acho que padrão FIFA. Tudo de graça, viu, gente? Então, saindo aqui do parque, logo ao lado a gente tem um canto para correr, o pessoal corre muito aqui. Ao lado do Rio Este, agora ele tá sequinho, mas quando tá cheio fica um espelho d'água lindo. E aqui pra frente tem mais algumas coisas que eu quero mostrar a vocês.
Lá na frente tem a parte de esportes mais radicais, tem escalada, tem a parte de skate, patins e bicicleta. E sempre tendo o prazer de ter o riozinho do lado. Água limpa. Ah, e sem mencionar que também tem a parte para as crianças. Aqui tem um parquinho, pô, tô com a hora de brincar aqui. Mó legal essa parte. Leva vocês agora pra parte radical. E tá lá o pessoal escalando agora. E aí, tem coragem? Aí, povo lindo, tô com essa galera massa, tava escalando aqui. Quem quiser fazer um treino de escalada, José, pode procurar. Sim, pode procurar. Pode me ligar, pode 931917243. Pronto, eu vou deixar o número aí, que ele falou meio rápido. Mas massa, massa. Vocês vão ver agora ele subindo aí, ó. Cava macho, conseguiu subir, eu não tenho coragem não. E aí, você tem? Pode. E aí, foi fácil? Hã? Foi fácil? Tempo muito técnico, muito difícil, eu preciso muita preparação. Ah, agora tá cansado. Eu fiquei cansado só te vendo subir. Olha que massa, gente. Tem até uma licença aqui, ó. Eu cobri só o nome dele, mas tá aí. Sim, isso dá para resgates também, se tivermos um acidente na montanha. Esteja um seguro associado para resgates. Por isso dá para isso. Olha que interessante. Então já fica a dica aí para quem gosta de coisas radicais, ó. A parte dos menorzinhos, para quem está começando com esportes radicais e para quem já treina mais. Vou levar vocês lá para conhecer esse boa aqui que eu achei mó legal. Se eu soubesse, certamente estaria lá praticando também, mas eu tive medo de quebrar a cabeça.
mas foi uma volta no Parque da Rodovia. É sempre legal conhecer gente massa, o pessoal muito gente boa, legal, legal pra caramba mesmo. E se você quiser vir pra cá, você pode aproveitar o vôlei, o futebol, fazer até uma escalada, quem sabe. Chama lá a galera pra fazer esse... essa coisa nova, né? Essa coisa maravilhosa. E isso o Braga te proporciona de graça. Olha que sensacional. É por isso que eu amo minha cidade. Eu tenho o prazer de mostrar sempre minha cidade pra você. Se você gostou do vídeo, você já sabe. Já deixou o like aí. Comenta. É sempre massa o feedback de vocês. Se quiser falar diretamente comigo, @tiomaicon. E é isso. Se você não for inscrito ainda, corra lá e se inscreve, macho. Não perde tempo não em fazer parte da nossa família. Estamos aí chegando nos 10 mil inscritos. Que coisa boa. Fiquem todos com Deus, tenham todos um ótimo dia e até amanhã. Tchauzinho. Único canal de Portugal, convido todos os dias.